Salve, rapaziada, suave, começando mais um vídeo aqui então. Galera, no vídeo de hoje, vou estar mostrando uma bike aqui famosa. Tem até que postar esse vídeo depois que o Renato postar, né? O Renato Garcia comprou uma bike de downhill nova. Você vai vazar a bike do cara? Não vou vazar a bike do cara não, ele sabe, eu falei pra ele que eu vou postar depois. E mano, uma bike chique, top, dei um rolê nela já, mano, nervosa. Que bike louca, velho. E hoje, pra quem gosta de bike, quem conhece, eu faço alguns bike checks aqui no canal, que bike check é pra quem gosta de bike, gosta de saber as peças que tem na bike, né? Então vou estar fazendo um vídeo aqui falando todas as peças dessa bike, mano. Bora lá. Sim, meu amor. Very nice. Bike check? Bike check da bike do homem aí, mano. Biquinha tá show, hein? O que você achou? Cara, maravilha. Só faltam umas regulagens, mas, mano... o que eu mais gostei dela é quando eu falei, caí. deu ruim e ela... É. Não, e mas ela é treino, tudo, mas é treino, velho. Você vai acostumar. Tudo. Ela engole qualquer erro meu, ela engole, entendeu? Sim, top, né? E agora é só evoluir, voltar a andar, né, mano? Eu tô... Sim, tá voltando agora. Hoje eu jurava que eu não ia pular nem a laje. Tá vendo? Pô, eu olhei a laje, olhei de novo, olhei uma vez e falei, não vou. É que você estava aqui embaixo, falei, não vou. Aí com a bike nova. É, falei, não. Agora vai. Dá mais confiança, né, mano? Aí fui. É outra coisa, não tem como. É outra coisa. Aí deu bom, mano. Mas isso aí, valeu pela mostrar a biquinha aí. O povo é muito curioso, o povo gosta de bike, gosta de saber as peças, tudo que tem. Então, rapaziada, começar pelo principal aqui, mano, que é o quadro, né? Que é o corpo da bike. Quem não sabe que isso aqui é quadro, que é o corpo, né? O principal. Mano, é um quadro Mondraker Summum. Eu não sei se é assim que fala. Carbon. Mano, olha aqui. Bagulho é leve, viu? Carbono e resistente demais. E também acompanha aqui, né? Uma suspensão Fox 40 2016, essa aqui. Float também, né? Float, com todas as regulagenzinhas ali. Mano, essa suspa também tá perfeita. Continuando com suspensão de choque, tem um DHX2 aqui, com a mola de 550, é isso? Não, 550 mesmo. É, pro Renato isso aqui tá muito duro mesmo. Tem que trocar. Choque aí muito top, vocês estão ligados? Eu já tive um desse, mano, nervoso, eu tive que vender, porque realmente é muito caro, né? Então, eu preferi sacrificar ele e pegar um inferior pra investir em outras coisas na bike, né? Que precisava mais, na minha opinião. Aí, o que mais a gente pode falar aqui, galera? Ó, vou vir aqui pra frente agora. Falei os principais aqui. Aqui na frente tem um guidão rental Fat Bar de 35 milímetros, mano. Geralmente os guidões mais comuns são de 31.8 aqui. Esse aqui é de 35. É um guidão que ele é mais grosso, ele é mais resistente. Ou seja, mano, é mais tecnologia, é mais... Mano, mais tudo aqui, né? Acompanhando com a mesa, acompanhando com o guidão, tem a mesa rental também, né? Essa mesa aqui eu acho linda, velho. Tenho muita vontade de ter uma dessa aqui, velho. Porque é meu sonho essa mesinha aqui. Só que, mano, só essa peça aqui, pra vocês terem noção, só a mesa que tá segurando o guidão, vale R$1.000 uma nova. Disso pra mais. Né? Então, é muito caro, né? Então é umas pecinhas caras aqui. Aqui no guidão também temos aqui, ó, as manoplas Date. Isso aqui top também. Acompanhando aqui freio Saint, dos mais novinhos. Top pra caramba. Esse freio aqui, meu, é muito bom, de verdade. Essa bike, galera, parece que ela foi montada a dedo. Porque, meu, tá só peça top, mano. Só peça top. Não tem uma peça mais ou menos aqui, é tudo top. Tudo mesmo. Né? E beleza, de freio é isso. E de rodas aqui, mano, tem um par de aro DT Swiss FR 570. Um arinho aí top demais, top demais. Eu tenho um desse, né? Eu tenho um par desses aqui. É a única peça mais gringa da minha bike é um aro desse que eu tenho. Né? O meu traseiro eu comprei usado. Tá tudo bichado o meu aro. Mesmo assim tô rodando, né? Mas é questão que um aro desse também, galera, só o aro aqui, sem falar a roda inteira, são R$1.000.
um desse aqui novo. Outra peça cara, né? Que no meu eu comprei por 100 reais, se não me engano, porque o antigo dono tava torrando o aro, porque tava com defeito, né? E eu, mesmo com defeito, peguei, porque eu tava precisando de aro. Melhor um aro top, com um pouquinho de defeito ali, do que um aro mais ou menos, que é barato, barato, mas não ia aguentar, né? Junto aqui com os aros, temos pneu Minion DHF, né, 2.50. A bike 27,5, como vocês puderam ver. E, velho, inclusive esse pneu tá ao contrário, hein? Ele tá montado errado, do outro lado. É mesmo, do outro lado. Ó, Renato, isso aqui tá errado, viu? Beleza, os pneus aí, um par de Minion DHF. Pneu também que eu uso esse aqui, top mesmo. Mano, Maxxis é pneu top demais. Juntamente com os freios, que é uma coisa que eu não falei, tenho esses discos Icetec, que é outra peça também que era meu sonho, eu consegui comprar. Mano, esse disco aqui, ele é lindo, velho. Ele é lindo demais, é absurdo. Eu brisava muito nesse disco e consegui comprar um. E o que temos mais aqui? Temos uma relação Saint, Shimano Saint aqui, ó. Top também, uma das linhas mais top da Shimano para downhill, né? Uma relação Saint, pé de vela Saint, esse Absolute, eu acho. Que ele não queria gastar muito no pedal. Pedalzinho bom também, mano, porque parece ser bom. E um guia 50, né? Esse guiazinho aqui também, ó. Top, top. Cassete eu não sei o que é. É um de 10 velocidade, provavelmente 11,25, eu acho, não sei. De cubo ali atrás. Velho, eu não sei que cubo é aquele ali, velho. Mano, não sei. Se vocês souberem que marca esse cubo aí, me avisa, que, velho, não faço ideia. E o cubo dianteiro... Deixa eu ver. Mano, eu não sei que marca é essa, velho. De verdade. Deve ser uma coisa bem gringa, porque eu nunca vi essa marca aqui. Mas pelo menos eu. Mas isso aí, ó. A bike também tem um canote de carbono. E esse selinho é um... Não sei qual que é esse selinho que é. Enfim. Tudo top, mano. A bikinha aqui tá top. É tamanho L, né? Então é um tamanho bom, ainda mais pro Renato, que ele é alto. A bikinha casou demais com ele, mano. Então, galera, esse foi o vídeo aí. Bike check da bike do homem aí. Mano, nave demais, muito nave. É a bike que tá com só peça top, velho. De verdade, só peça top, né? Então, antes de terminar o vídeo, então, gurizada, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e me seguir no Instagram, tá passando no canto da tela aí. E é nóis. Falou! Uhul!